O livro do Apocalipse na Bíblia é o último que fecha as Escrituras Sagradas, sendo considerado o mais obscuro e assustador de todos. Escrito, segundo a tradição, pelo apóstolo João, também autor de um dos evangelhos, enquanto estava exilado na ilha de Patmos. Chamado também de Apocalipse, que significa revelação ou ação de descobrir, o livro trata de revelações proféticas sobre as coisas que ocorrerão no fim do mundo. Mas você sabe dizer ao certo quais são essas profecias sobre o final do mundo e dos tempos? Baseado em alguns trechos do livro, podemos saber o que dizem os versículos do livro bíblico sobre o final de tudo. Então, se você está curioso para saber, deixe seu joinha e inscreva-se no canal, esse é o canal Mente Pensante, e que sejam todos bem-vindos. Como será o fim do mundo? A palavra de Deus nos dá algumas certezas acerca dos acontecimentos finais, mas não tantas sobre como e quando isso acontecerá exatamente. No entanto, sobre tudo o que descreve, podemos ter um panorama geral de como será. A promessa mais esperada por todos os cristãos é a segunda vinda de Jesus Cristo. Inúmeros sinais são relatados como precedentes da volta do Senhor, e muitos sinais mostram que já temos vivido alguns eventos que antecedem o fim. Em suas visões, o apóstolo João descreve a cólera divina contra a terra e seus habitantes. Inicialmente, o livro indica que foi direcionado a comunidades cristãs do Mediterrâneo, especificamente, às sete igrejas. As cenas descritas são aterradoras, tais como a morte sendo representada como um personagem que chega na terra espalhando fome, guerras, pestes e sangue. Anjos tocam trombetas anunciando a destruição, enquanto muitos relâmpagos e trovões com terremotos dizimam a todos. Teólogos definem os textos de Apocalipse como metáforas e outros afirmam que seu contexto se aplicava apenas àquele período em que cristãos eram perseguidos e mortos pelo Império Romano. Os versículos que se seguem a cada capítulo do livro descrevem pragas tomando conta da Terra. Uma destas pragas é a de gafanhotos, que, segundo João, são tão nocivos quanto os escorpiões. Estes gafanhotos, afirma João, não atacaram as plantas e relvas, mas somente as pessoas, deixando nelas marcas na testa. No livro de Apocalipse, claramente o autor afirma que o diabo é o causador de todas as desgraças da humanidade e que receberá autorização para promover a mortandade na Terra, sendo por vezes chamado de antiga serpente. Mas o livro não possui apenas versículos de destruição e desgraças, ele promete um novo céu e uma nova terra para todos que forem absolvidos no juízo final e, principalmente, para os que não se deixaram ser marcados pelo número da besta, que seria 666. Esse novo céu é descrito com ruas de ouro e cristal, rios de águas límpidas e uma mesa farta servida pelo próprio Deus. Então, nem precisa dizer muito com essa guerra que envolve Urânia, Rússia, Israel e Palestina, com essa pandemia fez muitas pessoas acreditam que o fim está próximo. A grande tribulação, a palavra de Deus adverte-nos acerca de tempos difíceis que sobreviram. Tempos de angústia, em que se levantaram falsos profetas e falsos cristos, realizando falsos milagres, para tentar enganar até mesmo os escolhidos. Muitos destes sinais já parecem estar acontecendo nos nossos dias e devem ser ainda mais agravados futuramente. Contudo, Jesus disse que este será somente o princípio das dores. Depois disso, virá um tempo de aflição jamais visto antes, nem haverá depois. A grande tribulação é mencionada na Bíblia, relatando tempos de sérias dificuldades, guerras, terremotos, escassez, fome, alterações ambientais, pestes e toda sorte de aflições. A grande tribulação será o maior sinal que antecede a segunda vinda de Jesus. O ápice da tribulação será um tempo de acontecimentos tremendos, jamais vistos antes. Tudo acontecerá para provar os habitantes da Terra. Haverá punição pela maldade e pecado de todos que decidem, resolutamente, se rebelar contra o Criador. Mas aos que aceitaram a oferta de graça do Senhor Jesus Cristo, ainda que sofram, serão poupados da condenação final. Interessante cita os três conspiradores. Satanás, a besta e o falso profeta são algumas das figuras demoníacas que aparecem no livro de Apocalipse. Eles se opõem a Deus e à adoração genuína a Ele. Estes irão conspirar para enganar o máximo de pessoas possíveis, para que não se arrependam nem se entreguem com fé em Jesus Cristo. Dragão, o dragão é a antiga serpente, o diabo, Satanás.
Desde o início, seu alvo é enganar, roubar, matar e destruir. Distorce a palavra de Deus e promove falsos profetas para enganar as pessoas com heresias e interpretações erradas da Bíblia. É também o acusador dos crentes e está furioso contra a obra de Deus, porque sabe que o seu tempo é escasso. Besta trata-se da figura de um agente de Satanás, por meio do qual ele irá exercer o seu poder maléfico sobre a Terra. Há interpretações que consideram que, nos tempos em que o Apocalipse foi escrito, a besta teria sido o Império Romano, personificado na figura de César. Mas, como imagem simbólica para tempos futuros, a besta também pode ser identificada com sistemas mundanos, poderes e governos humanos contrários a Deus. Ainda poderá ser associada a uma pessoa ou liderança humana mais específica. Falso profeta é outro instrumento do diabo, usado para promover sinais miraculosos para enganar a todos. Os cristãos já foram antecipadamente alertados acerca do perigo dos falsos profetas. Estes são aqueles impostores que têm alguma aparência de verdade, mas são enganadores, querendo subverter a mensagem divina. O falso profeta de que fala o Apocalipse aparece junto com a besta, com poder para fazer coisas maravilhosas para enganar os mortais. A batalha do Armagedom esta será, na verdade, a tentativa falhada dos poderes das trevas de resistir ao poder soberano do Senhor Jesus Cristo. A tríade, besta, dragão e o falso profeta, com engano, falsos milagres e sinais, congregará os governadores da terra e todos que tiverem a sua marca. Juntos, eles estarão reunidos para o combate final. O vídeo vai chegando ao final, e se você gostou, inscreva-se no canal, e não esqueça de deixar seu like e sua sugestão.